Olá, você que tem como signo solar, ascendente lunar, uma casa de grande potencial no seu mapa astral, sob a constelação de Capricórnio, que é o meu signo. Ei, lá vamos nós, né? Gente, eu sou a Isa Borsari, sou terapeuta consciencial, trabalho na área da psicologia, auxiliando você a se libertar de mágoas, traumas recentes, passados, na sua infância, na sua vida intrauterina, lá na barriguinha de sua mãe. Quando autorizado pela espiritualidade, a gente vai até uma vida passada resolver esse trauma. Como a gente resolve? Vivenciando aquela emoção através da hipnose, ressignificando, fazendo com que a gente transforme aquele medo, aquela dor, aquele choro em algo que nós possamos compreender e deixar sem sofrer, para que a nossa vida comece a caminhar dali para frente. Também trabalhamos aqui no nosso escritório com a mesa radiônica. Quem trabalha é o meu marido, ele é mestre Reiki, mestre em mesa radiônica. E nós temos um diferencial de outros, né, terapeutas dessa área. Nossa mesa radiônica é ao vivo. Os pêndulos vão mostrando nos gráficos há quanto tempo atrás, por exemplo, você tem um bloqueio na tua vida familiar. Então, há quanto tempo atrás esse bloqueio aconteceu com sua mãe? Ele vai falar 5, 10, 15. Essa situação você se recorda? Se você não se recorda, quem foi culpado? Você ou ela? O pêndulo vai dizer. Você tem um problema de saúde, o gráfico da saúde vai te mostrar se você está saudável, se você está doente. Tem um bloqueio, ó, em finanças. Será que foi uma maldição do seu ventre? Será que você traz de outras vidas? Então, a nossa mesa radiônica, ela é muito completa, demora mais de uma hora, porque é uma interação entre você e o mestre da mesa radiônica. É muito interessante se fazer para desbloquear. E ali a mesa também vai indicar se o tratamento é homeopático, se é com ervas, se você precisa de banho, enfim. Seu problema é só espiritual, tá? Aproveita, entra em contato com a gente pelo WhatsApp. E esse jogo é atemporal, né? A partir do dia de hoje, eu programei ele para 30 dias, então você está assistindo, pode esperar 30 dias que essas energias estarão aí nesse intervalo acontecendo. E se você quiser fazer sua leitura particular, me procure, eu vou colocar na minha agenda, sempre encaixando nos meus horários, né? Não é assim como as pessoas pensam, ah, ela tem tempo de sobra. Não. Eu gravo, tenho os dias certos de gravar, mas eu tenho uma agenda onde eu atendo as pessoas das 8 da manhã. Às vezes eu vou até 10 da noite. É incrível, né? Mas assim, é tudo com muito amor, muito carinho. Quando eu tenho esses atendimentos mais tarde, eu tiro um soninho depois do almoço. Então, assim, minha agenda é toda programada. Mas tudo feito para você com respeito e sempre procurando ter mais e mais conhecimento para que a gente possa evoluir em conjunto. Então, lá vamos nós. Já se inscreveu? Já deixou seu joinha? Eu espero que sim, para ajudar nosso canal a crescer, né? Vamos lá, tarô dos orixás para toda a egrégora de Capricórnio, com a permissão de nosso Deus Todo-Poderoso e os seres de luz que nos assistem neste momento. Capricórnio. Eu só pego quando cai a carta, tá, gente? Todo mundo sabe disso, que eu não mexo. Eu vou embaralhando e deixo cair para ter o mínimo de interferência possível. E ainda por cima é meu signo, né? Então, quanto menos interferência, melhor. Opa! Deixa eu ver o que que caiu ali na mesa. Pera aí.
Gente, a cartinha que caiu primeiro foi a cartinha de Oxumaré. Essa aqui, gente, é a cartinha do Senhor do Arco-Íris. É a carta da diplomacia, daquelas pessoas que devem saber como contornar seus obstáculos. E Oxumaré te fala assim: tenha calma, meu filho, tenha calma, minha filha. Espere que as coisas fluam no seu ritmo natural, não queira apressar. Eu acho que Oxumaré era meio baiano, sabe? Ficava na rede. Não é o momento de agir, mas de ter paciência e esperar que a confusão se esclareça, que o velho se dissolva e que o novo se forme, né? Gente, eu não estou falando aqui pejorativamente contra os baianos. Eu moro na Bahia desde 2003. E aqui a vida flui assim, devagar. O tempo na Bahia é diferente. E eu fiquei um pouco baiana. Eu sou organizada, mas eu não sou mais como eu era antes, lá em São Paulo, em Mato Grosso, aquela correria. Não. Eu tenho horário para tudo e faço tudo com calma. É impressionante, aqui na Bahia a gente se acalma mesmo, sabe? Por isso que eu falo, Xumaré era meio baiano, né? Não sei não, acho que era baiano. Vamos lá. Mas é uma energia maravilhosa de prosperidade, de bem-estar, de luz. Eu gosto de cor, né? Ele é o dono do arco-íris, da sabedoria. Vamos lá, caiu aqui do tarô. Já caiu uma. As de paus. Ai, Capri. Essas chamas aqui, ó, que você vê, Capricórnio, são chamas sagradas. Sinal de força espiritual. Possibilidade de alguém de Capricórnio estar despertando espiritualmente para algo maior do que já tem. Você está com uma reserva interna, um poder assim muito grande. Então expanda seus horizontes. E à medida que você dominar esses encargos, essa nova fase da sua vida, a sua consciência vai se expandindo ainda mais. Para além do que você entende agora. Ai, meu Deus, será que são os dons que a cigana disse que eu ia receber esse ano? Tá na hora, Capri, de você criar, transformar. Você tá com um poder de criação imenso. Acredite e utilize dessa fonte que está chegando até você. Avance com confiança. É um momento que nada pode impedir de manifestar a sua visão. Você está envolvido por uma energia poderosíssima. Tudo que você começar agora vai ser sucesso. Seja um projeto, um relacionamento, uma compra, uma venda. Você está consciente da força que existe dentro de você. Então, motive-se, carregue-se. Você está com uma energia em alta, consciente da sua felicidade. Aproveite este momento e flua com esta corrente vibrante de poder. Essa é a carta do entusiasmo, da autoconfiança, do poder de criação, da inovação e de um novo começo. Olha aí, Capri. Meu Deus do céu, até me emociono, porque, rapaz, Capricórnio luta, viu? Ô, povo que luta. É nós na fita, né? Mas as coisas vêm. Eu quero até compartilhar com vocês uma coisa assim, que me deixou muito feliz. Meu filho caçula vai começar na próxima semana a faculdade de medicina. O sonho dele tão desde neném que ele dizia, eu vou ser médico. E depois de muita luta, finalmente ele conseguiu ser aprovado pelo Enem. E eu tô assim, numa felicidade. Me apertando, é claro, né? Porque tive que alugar apartamento, comprar os móveis. Aí eu tenho uma filha que ajudou com parte, ela já é formada, me ajudou com parte dos móveis. E é assim, nós vamos ser o primeiro médico na família. Uhul! Ah, sonho realizado. Quando eu era nova, também queria ser médica, mas não tive condições.
E agora meu filho, né, o primeiro médico da família. É um. Não sei nem dizer para vocês. Eu me emociono quando eu penso nisso. Me emociono muito. É um sonho, um presente de Deus nas nossas vidas. Vamos lá, Capri. Não é para qualquer um. Foi um filho temporão, já tinha 38 anos quando ele nasceu. Tinha feito uma laqueadura, a trompa regenerou. E lá vem meu quarto filho. Uma gravidez difícil. Nasceu de pouco mais de 6 meses. E tá aí. Vai ser um grande homem, já é um grande homem. Vamos lá, Capricórnio. Você traz como fundo de baralho o mensageiro, o cavaleiro. Então, as coisas acontecerão muito, muito rápido. Pode ser que você esteja assistindo esse vídeo e amanhã, um dia, esteja acontecendo, tá? No meio do seu baralho é a carta do sol. Gente, eu acho que eu vou parar esse jogo, senão eu vou chorar. O meio do jogo, o tema do seu jogo é a carta do sol, Capri. Meu Deus do céu, a melhor carta do baralho. É uma carta que fala de uma fase de felicidade na vida dois. Quem tem um relacionamento, eu vejo um entendimento, uma fase positiva, a relação sendo direcionada para clareando, sabe, se você chama um conflito, eu vejo que as coisas estão melhorando, eu vejo uma forte paixão, as coisas vão esquentar e muito. Então, uma ótima fase para vocês fazerem uma viagem, fazerem o que gostam, se curtirem, namorar muito, se amar demais. Essa carta fala também reconciliação, quem estava brigado, recomeçando, sabe? Então, assim, dê uma chance de ser feliz com a pessoa que você ama. Para quem está solteiro, um novo amor, e vai ser aquele amor arrebatador, Capricórnio! Cuidado para não perder o controle, ter síndrome de Felícia, como eu falo com os meus pacientes. Eu amo tanto, tanto, tanto que sufoca e mata, né? Então, assim, gente, é esse amor que vai chegar para Capricórnio, gente, eu tô sentindo. Vai ser de abrir as porteiras do coração, né? É, vai fazer você chorar de alegria e não de raiva. No trabalho, gente, recompensas no campo profissional, ideias brilhantes surgindo na sua tela mental, poder de criatividade. Para quem está empregado, alguma promoção, alguma gratificação por seu ótimo desempenho. Você sendo bem visto pelas pessoas, pelos seus clientes, pelos seus superiores. Então, use essa luz que está te iluminando a seu favor. Até para quem estava tendo dificuldade no trabalho, as coisas não estavam fluindo, pois daqui para frente tudo vai se clarear, tudo vai seguir como tinha que ser. E para quem está à procura de uma vaga, eu vejo oportunidades no seu caminho. Você fazendo uma, até escolhendo emprego, vai ter duas ou mais propostas. Então veja assim que vai ser muito rápido. Pode ser em um dia, uma semana, no máximo um mês, tá? Até na saúde, se você estava passando por algum problema, vai se resolver. Agora, cuidado, essa carta fala muito em sinusite, gripe, falta de vitamina D, de tomar sol, sabe? Aquelas pessoas que nunca tomam sol, tá precisando aqui, ó, tá? Uma outra situação que eu vejo aqui com esse cavaleiro. É que você não deve ter medo do destino. Ser corajoso, porque os sonhos vão se realizar, Capricórnio. Falei que eu ia me emocionar? Certeza. Vão se realizar. Na linha horizontal, vocês trazem a casa ou envelope, ó. Casa. A casa. O envelope. E aqui eu vejo felicidade, sorte, principalmente com a família. E vejo alguém assinando contrato de compra e venda,
documentos que vão, é uma grande notícia, um documento que você já guardava há muito tempo chegando às suas mãos, trazendo alegria, trazendo paz para o teu coração. Carta dos pássaros com a carta dos ratos. Carta dos pássaros com a carta dos ratos. Existe aqui um capricorniano que ele vem se aborrecendo muito com a situação, ele está perdendo energia. Aliás, você está gastando o seu tempo com quem não merece, né, Capricórnio? Aí você pode até adoecer, porque é uma coisa até fácil de resolver, mas você está dando uma importância tão grande e tem umas conversas. Ai, tem conversa que vem e você deixa alimentar isso, né? E a coisa tá dominando sua mente, o que não é para acontecer porque é uma coisa que se resolve com muita facilidade. A serpente com o coração, ó. Tá vendo? Essa serpente aqui diz que você deve ser rápido para resolver uma situação um pouco complicada que aparece na sua vida, mas que assegura a sua vitória. Eu não sei aqui. Tem gente aqui vivendo um romance meio que escondido, né? E me parece que a outra pessoa, ela tem compromisso. Ou você é compromissado e está se envolvendo com essa pessoa. Cuidado, Capricórnio, que essa coisa de triângulo só traz energia ruim na vida da gente. Cuidado. Se você está num relacionamento atraindo seu companheiro, sua companheira, está traindo a si mesmo, tá? E se você está se relacionando com alguém que tem compromisso, você pode estar destruindo o lar de outra pessoa. Então preste atenção. Carta de Ogulu com Iansã, ó. Carta de Ogulu com Iansã, falando que existe Capricorniano aqui, ó, que vem remando contra a maré há um tempo. E agora que está chegando a vitória, está se sentindo inseguro. Está com o pensamento confuso. Precisa ver as coisas de outro ângulo, Capri. Precisa aceitar e compreender que o tempo da provação passou, meu filho. Nem tudo é eterno. Não só a alegria acaba, como a tristeza também. As provações também acabam. Que bom que acabou na sua vida. Aprenda a ser feliz, permita que a felicidade faça parte do seu caminho, tá bom? Eu agradeço a você que esteve comigo até agora. Agradeço ao nosso Deus, nosso Pai Criador, aos seres de luz que estiveram conosco, a toda a egrégora cigana, da Cigana Isolda. Que nós possamos estar juntos no próximo vídeo. E eu desejo a você muita paz, muito amor no seu coração. Um super beijo, gratidão, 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 paz e luz a todos nós.